estrada com essa música, não? Hã? Não devia estar pegando a estrada com essa música, não. Por quê? Bota uma música de viagem. Calma. E agora? Isso. Eu vou ter uma opção de entrar pra direita agora a pouco. Vou... Eu acho que você vai ter que entrar na direita. Ó, acessa 100 metros. Sí, lo conocí en el 2000. ¿Lo vamos a pasar ahora? Ahí está. Eu toquei ela na swing out no baile de final de ano. O pessoal queria me matar. Tocaram o sim ontem. Rolou uma gema. É. Não, não foi sim. Foi jumping and the woodside. Já foi the woodside. Rolou uma gema ou rolou uma gema que só começou e não foi não, isso? Não, rolou uma gema. Lá embaixo? É. Ah, tá. Eu vi. Bem animada. Cacá e desce foi entrada. No ponto alto da noite. Ponto alto. Tirando, é claro, o nosso pão com carne de cebola. Tirando o nosso quê? Pão com carne de cebola. Ah, que foi outro ponto alto. Eu queria. Ai, tem mexerica!